Aí, gente, eu chego aqui, ó. Já chego já gravando o vídeo já na tora. Aqui, Severina. Só gosta de chegar assim na surpresa. Oxi. Mas boa tarde, meus inscritos. Já que chegou, que eu tô aqui na luta, né? Tô com a mão na massa. Um beijinho pra vocês, um abraço, tudo de bom. Que Deus abençoe, né? Verdade. Ontem não deu pra soltar vídeo. E ontem ele não veio aqui porque não deu pra... O menino dodói. O menino tá doentadinho. Aí pronto, eu quero dizer um abraço pra vocês, bem grande. No começo, um beijo. Severina também dodói, que tá com gripe. Um pouquinho de gripe, né? Mas vou levar. Verdade. Fazendo as minhas coisas. Mudando uma planta, tirando outra de lugar, né? Pra ficar mais afogado, porque aqui tá muito apertado, já apertou novamente. E quanto mais eu tiro, quanto mais tem e quanto mais eu boto no lugar. Agora quero, tem duas caqueiras ali que eu quero fazer. Um arranjo de suculenta, né? E o que eu falo pra vocês, ó. Toda vez que a gente vem gravar o vídeo, olha. Olha a roupa dela. Quero que Jesus proteja vocês. Tudo florida. Meus inscritos. Os inscritos mirim, os inscritos homem, mulher, menino, moça. Que Deus abençoe. Um abração bem grande. A roupa dela toda cheia de flor, de margarida. Eu caminhada, desculpa aí que eu tô toda desmantelada de domingo. Mas é assim mesmo. Quem tá na luta é pra se molhar. Verdade. Né? Verdade, verdade. Quem tá na chuva é pra se molhar. Não é verdade, mentirosa. Olha, Nino. E meu aqui, menino todo é dodói, é cheio de, como é, alergia, né? É. Tá com alergia, gente... muita verdade. Alergia, né, o bichinho. Ninguém sabe o que é, né? É. Mas deve ser os gatos, que tem um cachorro e tem dois gatos. Dois gatinhos. Quando tu era pequeno era do mesmo jeito, eu tava dizendo a Zita aqui agora. Que tu puxasse a ele. Ele puxou a tu, né? Porque quando tu era pequeno, meu Deus do céu, só Jesus na causa mesmo, pra... A gente levava tu caminhar para médico, trazer de médico, levar para médico e não comia leite nenhum. Foi sustentado na papa, no leite, no arroz, no mingau de arroz sem leite. Eu quase me acabava de tanto peneirar o arroz para botar na mamadeira para dar tudo. Mas sempre lindo. Então aqui sem pronto, sem nada, mas é assim mesmo. Diga, mas sempre lindo. Aí. Meus inscritos que eu amo de paixão, no fundo do meu coração. Diga, mas sempre linda é aqueles buchos. Já mudei hoje, ó. Olha aqui, ó. Aquela. Essa daqui. Vai mandar pra Josi Flor fazer Josi, muda, né? Pra vender aí, ó. Vender. O Caruaru, né? E tem outra diferente, né? E é? E aqui já vou mandar essas daqui também pra ela. Também isso é uma espécie de lírio, né? É, isso aqui é lírio da paz, né? É. Daqueles pequenininhos, né? Porque tem uns grandes e tem esse daqui, ó, né? Já mudei um bocado aqui. Aqui as caqueiras. Eu desocupei essa. Daqui desocupei a outra. Eu tô vendo, né? Que manhã tá fazendo mais espaço aqui, né? Tô fazendo mais espaço pra eu estar andando. É, porque senão eu tô é verdade, né? O que a gente tá explicando pra senhora, que senão fica muito... Vai tumultuar, amanhã eu vou fazer uma faxina hoje, não, que não dá mais tempo, né? Que meu dia tá fazendo almoço. Amanhã eu vou tirar tudinho, vou lavar as... Essas coisas, né, de cima, né? Vou tirar, botar tudo em pochão, vou lavar tudinho. As que tiver de botar esteco, eu boto, sabe? E vou deixar, vou comprar também o 10-10-10 e a farinha de ossos para botar também. Que ela, amanhã. Já faz mais de 6 meses. Aqui eu depois vou falar, tô pensando aqui, depois fazer uma série de vídeos assim, só a senhora fazendo comida. A comida normalzinha mesmo aqui que come durante a semana. Feijão, tá? Arroz. Feijão, né? Arroz, né? É porque aqui em casa é só mãe e paiinho. Aqui é eu e Zita. Aí é difícil, mãe. Faz um feijão, passa 4, 5 dias, né, mãe? Tem dia que eu boto na geladeira, é quase 5 dias. Eu não mas não aperta não, eu tava comendo muita comida requentada não, viu? Eu não como não. Eu não me dou com comida requentada. Paiinho disse que não tá comendo quase. Zito hoje foi que comeu, viu? Tu não sabe foi que Zito inventou hoje. Eita. Eu cuidei do almoço, tudo em salada, fiz tudinho, ele foi. Eu digo, ô Sandro, o Zita aí tá não, sumiu o sono. Quando chegou bem chiadinho. Bebendo cachaça, meu amigo. Eu tava vendo um homem que nem Zita. Ô, isso! Ele disse assim, disse, não, porque eu não tô bebo não. Eu digo, você não tá bebo, meu, eu conheci logo a catinha. Tá vendo? Aí ele pegou, botou um pratão com o meu, que beleza que vai deu. Tomar um escondido nas vendas. Tinha suco de maracujá, ele bebeu dois copos de suco de maracujá e foi-se embora andar de novo, tá por aí andando. Aí pronto, tá é complicado, é. Aí, eita, aqui a cuculata tá bonita, um tamanho, tá. Agora isso é folha queimada, é? Não. É não, né? Isso foi cair folha por cima. Uma folhinha por cima. Ah, rapaz, eu fui dar um banho a... Como é? Na minha costela de Adão, eu vim por causa da cochonilha. Mas, rapaz, eu não... Aí eu botei, não esqueci de lavar. Mas tu aí queimou, queimou três folhas.
Vixe, Maria, assim, ficou queimadinha assim, com álcool 70. Mas tem que botar álcool 70 e água. Hein? A pessoa bota o álcool 70 e ele diz que dá. E a metade do borrufudão de água. Aí barrufa pra não ter conchonilha, né? Não, mas é assim, é que é assim. Você dá o. Bota o álcool 70 puro. Aí depois dá com mais ou menos 15, 20 minutos, aí bota água pra lavar, sabe? Aí eu botei e deixei, né? E queimou. Eu tô dizendo assim, que ele explicou mesmo, e eu vendo na internet. Ele diz: você bota água, tem a quantidade da água, e bota uns 3 ou 4 pingos de álcool 70. E se você quiser botar também, bota um pinguinho de água sanitária, sabe? Eu tô botando na minha planta, eu não tô vendo queimar, não. É. Não sei que eu tô botando muito fraco, né? Ó, pra aí. Beijo, olha aí. Deus. Eu cortei a metade do, né, horário por nobre. É. Tirei porque tava em pra cá. O horário por pobre. Cortei, e amarrou. Olha aí, ó, os pequenininhos já que eu cortei. Eita, já nesse tá, viu? Lindo e maravilhoso, viu? Beijo a Deus. Olha pra aí o mini bé que eu dei ela, benzo que deu. Tem outro, ó. Não tá mais mini bé, não, já tá grande em bé. É. Tem aquele dali, tem aí. Aquele, ó. E tem outro. A senhora já dividiu já assim, foi? Foi. Já dividi, que tava torceiro no. Ela divide, grande, que benzo a Deus. Eu só dividindo, meu filho. Olha pra aí aqui já. É. Olha aqui, ó. Eu vou tirar daqui, né? É. Quero tirar eles daqui tão apertadinho. Pra botar no canto mais afogado, né? Uhum. Tem aquele outro lá, ó. Também. É. Que tá bonito, já é daquele outro que tem as pontinhas vermelhas. Tá o qual? Olha lá. O essa outro aqui, lá, né? Sim. Uhum. Muito. Tá tão... Severina não para, não. Vi quando dá uma estiadazinha que ela anda, viu? Vito feio. Mas vim lá. Pra aí. Para, rapaz, para. É o que ela anda. É o que ela anda. Aqui. O que ela anda nesse quintal aqui durante o dia. Não tá no gibi, é não. É caminhada, né? O Neto diz que não é caminhada, não. Caminhada boa é a de manhã. E é? É. Olha. Já tá procurando quando passar subir por aqui, ó. Olha aí, tá vendo? Tem esse pé, tem um debaixo da bancada e tem o outro subindo ali, né? E tem o outro de lá. Aí vou procurar canto, vou tirar esse daqui, essa também, ó. Isso é pra tirar também, ó. Samambaia? Sim. Pra levar pra minha, levar pra plantar pra lá. A senhora viu que isso aqui é um pezinho samambaia? É. Novinho. Tá tão bonitinho, tá? Esse aqui, tá? E as orquídeas, tá um fundo, tá? Olha, os pedão dela. É. Que coisa linda aí. Aqui, tudo já não botando haste floral, né? Chuva de ouro, é. É. Ó, aqui, ó. Por gente. Já tem quantos pendão? Um, dois, três. Tá por aqui espalhando. Ué, já... o meu gato bota fogo no buraco, é. E de vez em quando, olha, o outro já tá botando também. Esse daqui já tá botando, tudo botando. Ah, pai, pois ele tava virado. Aí foi, aí eu disse, mas tá uma coisa bonita, não tá tu bebendo? Ele disse, não bebi, não. Eu disse, você bebeu. Eu já disse assim, deixa ele. Ele bebe quando ele tiver se acabando aí. Aí é 3, 4 dias no hospital. Só? Não, mãe. Da agora, última agora, que ele veio, passou foi uma semana, não foi o mais, não foi? A beleza te deu, espia. A resenha. Bota fogo, bota fogo. Cadê o menino? Cadê? Vai pular, olha. Ele tá pulo da. Ele tem exercício nas pernas. É. Olha pra aqui, beleza te deu. Mas rapaz, tá ficando bonita essa carqueira aí no tamanho? Esses daqui acostumam sempre dar fungo, né? Mas esse daqui não tem nada, nenhuma manchinha ele tem branca. É. Esse lá lindo, tá maravilhoso, aqui, viu? Pra aí. Rapaz. Você é uma catingosa, né? É a cheirosinha. E manhã tem muita catingosa, viu? Um negócio de nada que eu dei amanhã. Tem muita. Aqui é meu pé de jato da miudinha. Benza a Deus, viu? Tá lindo. Benza a Deus mesmo. Eu não tenho nada, tem quase 40 caqueiras dessa. E a senhora não tava querendo vender, não foi? Tá vendo? Foi, por causa que tinha pouquinho. Oi, senhor. Porque tinha pouquinho. E agora aí, tem um monte desse. Ajuntou, né? Eu levei, venderam. As inscritas veio, comprou um bocado. E agora tem outro bocado. Mas quando vai ficando pouco, eu vou ficando com pena, né? E dessa daqui também, essa daqui encheu. Tem um mas monte, mas é muito, né, lindo e maravilhoso, né? E a poço? Eu acho muito bonitinho. Aí pronto. É aqui muita meu coisa, pé de casa, né? Meu pé de liro. Olha meu pezinho de planta que eu trouxe lá do sítio. Mas tá bonito, tá vendo? É, uma tudo. Isso era bom pra botar no terraço grande, né? É, no terraço grandão aí, mesmo, né? Bonitinho. Aí, pendurei já por todo canto. E a taioba ali tá ficando grande, e tá? A taioba tá enchendo também. Tá. A taioba tá enchendo. Tem um pezinho desse daqui também, ó. É. Tá enchendo por aqui. Parece do avelô, né? É.
Eita, sirina traquina, viu? Eu quero desafogar mais um pouco, né? Uhum. Por causa que eu quero plantar minha suculenta, vou fazer também um canto. Vou comprar plástico, que eu quero fazer assim, sabe? Botar também de lá pra cá também, pra botar cair aqui. O plástico também, eu vou ver que, o que é que vai dar. Pra aqui, né? Pra tirar, botar aquele de lá e botar esse aqui pra cobrir minha suculenta, sabe? Bem. Que eu gosto, eu tô gostando mais de suculenta. E essas plantas maiores deixar e as plantas pequenas eu levo, as meninas levam pra plantar. Olha lá, ó, Nina. Agora ali, Nina. É. Ali é Nino e aqui Severina. Essa chuva eu tive uma pena tão grande das bichinhas, rapaz. Porque atolada dentro da água, né? Porque se eu tivesse dinheirinho fácil, eu já tinha comprado a lona, vi? Pra botar o meu plástico grosso. Mas o que a situação, a minha escrita me deu o ano passado, foi Dinho. Como é o nome dela? Deixa eu ver. Eu não sei mais não. É, ela me América, deu. América, Dona América, Dona né? América. Ela me deu, né? Isso. A gente cobriu. Esse ano os gatos vieram, beliscaram, arrancaram o prato todo. O certo é aquelas telhas. Aí as telhas também é cara, né, meu filho? É, telha é cara, bastante é. Cara. Aí se as telhas não fossem muito cara, eu ia comprar umas 20 telhas, dava pra cobrir ali, né? Era. Daquelas transparentezinhas fininhas. É. Mas o que que ia ter é mais caro do que o plástico. Aí eu vou ver, fazer um jeitinho. Pra ver que eu compro o plástico, sabe? Pelo menos no plástico. Vai pra aqui. Tô que vendo. Criou aqui dentro, tá vendo? Botei, mas eu, quando eu penso que vai ficar pequenininha, tá grande, né? Aí tá aqui, ó, grande. E ela também, todinha espalhadinha por aqui. Amanhã, é, então é isso aí, né, mãe? É, amanhã eu vou dar uma faxinada também. Dá uma faxinada, meu pai, que não tá bonito esse cedo mendonzai. Isso aqui eu vou oferecer pra meus inscritos. Eita. Que eu amo de paixão. Pronto, meus inscritos, vamos ficando por aqui, desculpe. Por causa que Dinho chegou aqui e me pegou num fragante, que eu tava aqui ajeitando as plantas. Traquinando, e eu gosto de fazer assim, um vídeo assim. Eu tenho que pentear o cabelo sem botar pronto, sem trocar de roupa. Ainda não tomei banho, mas depois eu vou tomar banho. Quero dizer para meus inscritos que vá lá no Instagram JoãoDinho35, no nosso canalzinho Gravatar, meta o dedo para cima, se inscreva no nosso canal, deixe seu like. E like, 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 né, Dinho? E muito obrigado. Um braço bem grandão, um beijão. Bem grande para meus inscritos. E vamos ficando por aqui. Muito obrigado. Fique com Deus até o próximo vídeo, se Deus quiser, né? E aqui. É. Vamos ir buscar, hein? Que maravilhoso para vocês. Tchau, gente. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo, se assim Deus permitir, né, mãe? Se Deus quiser.